vem trabalhando, se esforçando o máximo possível para atender todas as melhorias, né, que foi pensado para o estádio, para poder atender toda a nossa torcida. É, a gente fez adequações exigidas pela Federação Paulista, né, de Futebol. A gente veio reformando alguns ambientes também do estádio. É, fizemos pintura da nossa arquibancada, reformamos todos os bares e banheiros da nossa arquibancada, impermeabilizamos todas as lajes, né, e vamos sinalizar todos os banheiros deficiente, masculino, feminino. E agora a gente também está com a nossa nova iluminação, né, já estamos trabalhando para começar aí o ano com a iluminação nova. Venho trabalhando duro para isso, com minha equipe também, todos bem empenhados nesse trabalho, para fazer o melhor possível para receber nossos torcedores. Esse é um ponto bom da gente ressaltar, né? Foi reformado o nosso gerador, né? Foi feita a revitalização, feita a elétrica, tudo nova. Hoje ele está com um sistema de automação também e ele comporta todo o nosso departamento de futebol.